Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês o sapatinho Rafa no tamanho de dez centímetros. 10 centímetros. Aqui no canal já tem ele no tamanho de 9, aí tive uma encomenda do tamanho de 10 e vim aqui ensinar para vocês. Não vou dizer que serve de tamanho de tanto a tanto de, para os bebês, porque eu sempre digo, né? Depois que nasceu, pede para medir o pezinho do bebê. Neste caso aqui, o bebê ainda não nasceu, vai nascer em agosto. Bom, meninas, esse sapatinho eu ainda não terminei, Tá? Eu fiz esse pezinho pra me ver aonde eu ia mudar para estar tá vindo aqui gravar o outro pezinho pra vocês. Então, eu ainda não é, finalizei ele não fiz o restante do acabamento. Por isso, nesse vídeo, vai ter partes do vídeo de, lá do sapatinho 9 centímetros, tá? É da parte do acabamento, essas coisas. Então, vamos lá. O que eu vou estar tá precisando para fazer esse sapatinho? Vou estar tá precisando de agulha 1,75. Tesoura, né? É, palmilhas. Essa palmilha, essa aqui eu faço. Eu vou deixar aparecendo no vídeo aqui em cima pra vocês é, como eu faço as palmilhas, tá? E essa daqui é do Recebidos da Karina. Ela vende as palmilhinhas prontas tá bom? Aqui na descrição do vídeo tem o contato da Karina, Karina Aviamentos, Karina Pinheiro, é Karina, ela além de vender é, as palmelinhas, ela, ela vende diversos outros materiais, tá certo? é Meninas, não liga para minha mão, tá toda preta, manchada, é que eu estava manchando com tinta e não saiu toda a tinta ainda. É, velcro, tá? A gente tá colocando, eu coloquei velcro, esse velcro, ele tem aqui, ó, ó, deixa eu abrir aqui pra vocês, ele tem uma bordinha aqui, né? Ó, uma bordinha, e ele tem aqui de largura aproximadamente 3,5. Aí, eu cortei ele de comprimento 3 centímetros, tá? Então, você vai cortar dois pedacinhos desse que é pra o pezinho direito e o pezinho esquerdo. As minhas etiquetinhas, quem faz para mim é a Clix Etiquetas. Ela tem diversos outros modelos de etiquetas. A minha é essa daqui na fita de cetim, né? Eu gosto da minha etiqueta bem simples, mas ela faz do jeito que você quiser. A minha etiqueta, ela tem aproximadamente 3 centímetros de comprimento e de largura 1,5, tá? Se caso você queira... Fazer do tamanho da minha etiqueta. Eu colo as minhas etiquetinhas com a cola de silicone, tá? Cola fria. Passa a cola aqui e colo aqui na parte do calcanhar. Você pode estar tá colando também na palmilha, onde você achar melhor, tá certo? E misturinha para moldar. Essa misturinha para moldar, ela ela não serve para endurecer o sapatinho, tá meninas? é só para moldar o sapatinho. vou deixar aparecendo aqui a receita aqui em cima. caso você não tenha álcool, não precise pôr álcool na misturinha, tá? Linhas, eu utilizei linhas 100% algodão. A tex da linha que eu utilizei para esse sapatinho foi a tex de 295. Se você tiver uma linha que a tex seja de 300, pode usar. Você vai usar dois fios se a tex da sua linha for centi... 145 ou 151. Aí, você usa dois fios. Com aqui, é, dois fios nessas texas aqui, não alteram o tamanho do sapatinho, e nem com esse daqui. Vai continuar com o sapatinho, vamos supor, do tamanho de 9 centímetros, de 10. Agora, quanto maior a tex, maior vai ficar o sapatinho, tá certo? Então, vamos lá trabalhar. Bom, meninas, já estou aqui com a minha solinha pronta de 10 centímetros, tá? Ó, 10 centímetros. Vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. É só clicar quando aparece e vai direto para o vídeo. Também já passei aqui a carreira de ponto baixo relevo, tá bom? Eu vou deixar um vídeo aqui em cima aparecendo para vocês que têm dificuldade de fazer o ponto baixo, base, ponto baixo relevo e os demais pontos também, tá? Chama-se ponto básicos. Esses pontos básicos você pode utilizar não só para sapatinhos, também como para outras peças em crochê. Vai estar tá aparecendo aqui em cima, tá bom? É agora eu vou estar tá passando aqui em volta duas carreiras de ponto alto. Vou iniciar a minha aqui com três correntinhas, tá? Que já equivale a um ponto alto. E vou passar todo em volta aqui da minha solinha a carreira de pontos altos. Eu vou passar duas carreiras. Nessas duas carreiras vai ser ponto sobre ponto. Não vai ter diminuição ainda, tá? É só ponto sobre ponto. Yara, quantos, quantos pontos termina essa solinha de 10 centímetros para mim? Conferir. Eu vou mostrar aqui para vocês quantos pontos termina. Eu tenho anotado aqui, né? Aqui, ó. Ela vai terminar com 74 pontos da sua linha de 10 centímetros, tá bom? Quando você estiver fazendo, tiver com dúvida, vai contando pra ver se tem 74 pontos, tá certo? Então vamos lá. Prontinho, meninas, fiz aqui, ó, as duas carreiras de pontos altos, tá? Ponto sobre ponto. E agora, eu vou fazer a próxima carreira. Nessa próxima carreira, já vamos trabalhar com diminuição. Então, agora aqui eu vou iniciar com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vou fazer um total de vinte e três pontos altos. Então, eu já tenho aqui um, dois, eu vou fazer as vinte e três e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui as vinte três pontos altos, tá? Agora vamos trabalhar aqui com diminuição. Nessa diminuição não vamos pegar essas duas laçadinhas aqui, não, nós vamos pegar somente a laçadinha de dentro, tá? Para dar esse efeito aqui, ó. Ó, ficou um efeito de uma laçadinha aqui, quase não dá para ver porque a linha é escura. Aí vamos fazer aqui um total de 14 diminuições. Na laçadinha de dentro viu uma, duas e ara. Você faz muito rápido as diminuições no ponto básico. Se eu ensino bem devagarzinho detalhadamente. Como faz as diminuições, tá certo? Então, eu já fiz aqui uma, duas, três. Quando eu tiver com as 14 diminuições, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, Feita aqui as 14 diminuições. Deixa eu contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Agora, nós vamos fazer 23 pontos altos. Né? Vamos voltar aqui fazendo as 23 pontos altos e fecho na terceira correntinha com um ponto baixíssimo dessa carreira aqui, tá? Então eu vou fazer a minha e volto pra gente continuar. Prontinho aqui, meninas, fechei na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Agora nessa próxima carreira vamos fazer 21 ponto baixo. Então eu inicio com uma correntinha que para mim já conta como se fosse um ponto baixo. Então, eu vou seguir aqui fazendo até atingir 21 ponto baixo. Então, um dois, três, quatro, cinco. Vou fazer o meu aqui e volto. Prontinho, meninas. Fiz aqui os 21, 21 ponto baixo E agora, aqui eu vou fazer dois meio ponto alto, ó. um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto, tá? Agora eu vou fazer uma sequência de diminuição, ponto alto. Diminuição, ponto alto. Então vamos lá. Em cima das diminuições aqui, daquelas 14. Então eu vou iniciar com uma diminuição. Agora um ponto alto. Uma diminuição, um ponto alto, uma diminuição, um ponto alto, uma diminuição. um ponto alto. E aqui a última diminuição. Agora eu desço aqui fazendo um meio ponto alto no próximo, outro meio ponto alto e sigo fazendo aqui 21 pontos baixos e vai fechar dentro com dentro daquela correntinha que fizemos para iniciar com um ponto baixíssimo. Eu vou fazer a minha carreira, finalizar ela aqui com um ponto baixíssimo, não é para arrematar. E aí eu vou voltar para mostrar como é que ficou aqui na frente, tá certo? Prontinho aqui, meninas, ó. Não dá para ver muito, muito por causa da cor, né? A cor é um azul. É a cor que eu tive da minha encomenda. Tô tentando clarear aqui, mas não tá dando muito certo não. Então ficou aqui. Eu vou contar para vocês: um, dois, três, quatro, cinco diminuições, intercalando com um, dois, três, quatro pontos altos, entendeu? Então, fazendo assim uma diminuição e um ponto alto, ficou desse jeito, ó, à frente. E agora vamos continuar aqui, ó. Aqui, já vou fazer a partezinha para levantar essa parte de trás aqui do calcanhar. Então, eu vou iniciar aqui com três correntinhas, que já vai equivaler como se fosse um ponto alto. E vou fazer agora uma sequência aqui de sete pontos altos, que tem que totalizar oito. Vai totalizar oito com essas três, corren... essas três correntinhas, ó. Um, dois. Vou fazer aqui, né, até ter oito. E volto pra gente continuar. Pronto, meninas, fiz aqui os oito pontos altos, tá? Deixa eu sair aqui o foco aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. E agora eu sigo aqui fazendo dois meio ponto alto. Ó. Um no próximo, dois. Faço uma sequência agora de doze pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Agora que eu faço um meio ponto alto. E já vamos chegar em cima das diminuições aqui. Agora aqui, nessa parte de diminuições, nós vamos trabalhar duas diminuições, um ponto alto e duas diminuições. Já vou mostrar aqui para vocês. Então vamos lá. Vamos iniciar aqui com uma diminuição, né? Uma diminuição. Uma diminuição no próximo aqui, outra diminuição. Agora aqui um ponto alto, tá vendo. Agora uma diminuição, outra diminuição. E agora aqui já podemos fazer um meio ponto alto, a sequência de doze pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Os dois, meio ponto alto. Um. Dois. E os oito pontos altos aqui. E fechar com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha que fizemos aqui. Tá? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho aqui, meninas. Ó, ele ficou assim. Tá bom? Tá ficando assim. Tá quase. Já estamos quase finalizando isso aqui. Esse corpinho aqui, ele vai servir tanto o pé direito para fazer o pé esquerdo. O que vai determinar direito e esquerdo vai ser aquela parte que passa aqui por cima, ó. Isso aqui que vai determinar o pé direito e pé esquerdo do sapatinho. Então, aqui essa já vai ser a última carreira. Vamos iniciar aqui com uma correntinha, que equivale a um ponto baixo. Jesus, amado, trompando em tudo. Então, aqui ó, uma correntinha que equivale a um ponto baixo, e vou fazer aqui uma sequência de seis pontos baixos. Então, eu já fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos. E agora aqui eu vou seguir fazendo ponto baixíssimo. Eu vou fazer ponto baixíssimo até chegar aqui, ó. Um em cima daquele meio ponto alto que fizemos aqui da diminuição, ó. Tá vendo? Aqui é a diminuição e aqui é o meio ponto alto. Então, eu vou fazer o ponto baixíssimo até estiver chegando lá próximo dele, tá? Ponto baixíssimo sem apertar muito, sem acolchar, que fala, né? Não sei. <laughs> Só fazendo ponto baixíssimo. Eu não contei aqui o ponto baixíssimo, por isso que eu dei que eu falei que é até lá próximo. Então eu vou fazer aqui, vou dar nem pausa que eu já tô chegando. Tá? Ó. Então aqui, ó, mais um pouquinho ainda. Mais um e cheguei. Tá? Cheguei aqui em cima daquele meio ponto alto. Então aqui eu vou estar tá fazendo o seguinte: eu vou estar tá fazendo um ponto baixo, tá? Um ponto baixo. Aí eu vou fazer aqui. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma diminuição, um ponto alto e uma diminuição. Então aqui eu vou começar fazendo uma diminuição, uma diminuição. um ponto alto. Agora aqui uma diminuição, né? Um ponto baixo aqui no cantinho aqui em cima daquele meio ponto alto. Já vou mostrar para vocês como é que vai ficar essa frente. E agora eu vou seguir aqui fazendo ponto baixíssimo no avente. ó seguir fazendo aqui ponto baixíssimo até ficar aqui seis casinhas no final, né? Então aqui é só você vir aqui contando um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então mais dois pontos baixíssimos e aqui seis pontos baixos. E aqui você já pode arrematar, tá certo? Eu vou arrematar o meu e volto para mostrar como é que ficou esse corpinho aqui. Prontinho, meninas, ó, arrematei e ele fica desse jeitinho aqui, ó. Ó, eu ainda não moldei, eu só arrumei aqui rapidinho, né? Desamassei ele e ele fica desse jeito aqui, ó. Então você pode ver que você pode fazer dois desse e fazer aqui o a parte de abrir e fechar, né? É ele que vai Mandar que vai direito para esquerda, ó. Esse aqui Já tá com a palmilhinha aqui dentro, já moldei ele. Falta colocar o velcro e o detalhezinho aqui que a cliente escolheu. Então, meninas, aqui essa parte eu vou tá deixando o vídeo de 9 centímetros rodar, porque é a mesma coisa, tá? É o mesmo jeitinho aqui que eu fiz esse, vai ser feito que eu fiz o de 9 centímetros foi feito nesse aqui de 10 também, tá certo? Então, é a mesmas coisas, o mesmo acabamento, o jeito de fazer, aqui vai ser vai estar tá fazendo no de 10 também. Então, por isso eu vou deixar o vídeo de 9 centímetros rodando aí. Bom, meninas, eu espero que tenha ajudado vocês. Se vocês fizerem aí o, o sapatinho Rafa, tamanho 10 centímetros... Posta no meu grupo Aprendendo, crochê, conharia, nascimento, e coloca lá, sapatinho Rafa, tamanho 10 centímetros. para mim saber, porque na foto é bem difícil você distinguir o tamanho do sapatinho, porque eles ficam bem parecido na foto. Fica é bem parecido com o tamanho de 9 centímetros, né? A não ser se o sapatinho é bem grande, aí já não dá para Aí a gente já consegue perceber que ele é um modelo grande. Então, eu vou finalizar aqui o vídeo. Fiquem todas com Deus, mas continue assistindo aí que tem o restante do acabamento. Desse sapatinho, tá certo? Então, meninas, beijão e até o próximo vídeo Tchau Certo? Então, agora nós vamos trabalhar aqui fazendo A lateral Para o pezinho Esquerdo Quando você for fazer Você vai começar fazendo Contando por aqui, ó Vai pegar a primeira diminuição aqui Daquelas 14, tá? E vai contar aqui, no caso, ó não, perdão. Para você fazer, perdão, meninas, calma só, um bocadinho. Um você vai dar laçada aqui na agulha, certo? Vai dar laçada na agulha. Eu tô mostrando do lado errado. Calma aí, calma aí, calma aí. Então aqui você vai, é para fazer o pezinho esquerdo. Você vai localizar aqui a última diminuição, tá vendo aqui? E você vai introduzir aqui, ó, assim, ó, em cima desse ponto aqui, de baixo, aqui, ó. Aqui tá a diminuição, aqui tá aquelas laçadinhas. Então, você vai entrar aqui no, nessa casinha da laçadinha, assim, ó. Você vai fazer o que aqui? Na verdade, vai fazer ponto relevo, né? Então, você vai começar assim, ó, fazendo três correntinhas aqui, tá vendo? E aí, vai seguir fazendo aqui, ó, pontos altos. Você vai fazer dez pontos altos. Então, já fiz uma aqui. E aí, você vem aqui no, no, no próximo. Você vai estar tá introduzindo a agulha nessa, nessa entradinha aqui, assim, ó, do sapatinho. Não é no ponto alto, é na casinha da onde você pegou aqui, ó, pra fazer o outro ponto alto aqui em cima, tá vendo? Então, você vai entr entrar com a agulha aqui, assim, ó, ó. Assim, ó. Peraí assim ó certo aí você vai fazer aqui outro ponto alto ó lançado aqui na agulha vem aqui no próximo ó peraí entra aqui ó, de novo ó no meio aqui tá não é aqui no ponto alto não é no meio desse aqui ó vai entrar aqui ó parou de balançar e vai fazer outro ponto alto, certo? E nisso, você vai fazer aqui, ó. Dez pontos altos. Então, vai dar aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bem aqui assim. Então, aí você vai fazendo. Depois que você fez isso, né? Foi com ponto alto, aí você volta com ponto baixo. Vai com ponto alto, volta com ponto baixo. Vai ficar assim, ó. Olha lá, ó. Ele vai ficar assim depois quando você fizer. Tá vendo? Aí você vai seguir aqui, ó. Ponto alto ponto, baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo, ponto alto. Então aí eu vou fazer o outro lado e vou dizer quantas carreiras você tem que fazer. Então aqui do outro lado, aquele que eu mostrei é o pé esquerdo, tá? Agora esse que eu vou mostrar aqui é o lado do pé direito. Do pé direito, você vai ter você vai fazer Quase a mesma coisa, só que daí vai ser o contrário. Você vai localizar aqui os dois, aquele o primeiro aumento aqui, né? Então, aqui ó, um, dois do da laçadinha, né? Então, aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, você vai começar aqui o ponto baixo relevo, vai começar por aqui, certo? Porque se você começar por aqui, ele vai ficar o avesso. Então, tem que começar por aqui. Então, aí você vai introduzir a agulha aqui e vai fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Que equivale a um ponto alto e vai seguir fazendo aqui os pontos altos, né? Vai dar dez. Então, aqui já fiz um. Aqui é o dois. Aqui. Três ó quatro ó uma dica que eu vou dar eu dobro assim ó tá vendo dobro o sapatinho assim para facilitar para pegar aqui ó ó dobrei tá vendo já fiz aqui quatro né no próximo aqui cinco cinco seis Sete oito, ó, opa, acabei pulando um aqui, calma aí. Aqui. Aqui, ó. Então, aqui ó. vamos ver quanto que eu já fiz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove e dez, certo? Então, aí você vai ver que vai parar aqui os dez aqui em cima da dessa diminuição. Essa linha aqui, ó, essa linha que fica aqui, eu gosto de passar ela por aqui, ó, por dentro desses pontos altos aqui. Certo? Eu passo ela aqui, para ela não não ficar solta, né? Então, eu passo tudo ela aqui. Tem uma mosca chata aqui, rodeando aqui, tá me incomodando. Agora é época dessas moscas nojentas. <laughs> então, aqui, né? Aí eu vou cortar aqui. E agora eu vou seguir aqui voltando. Cadê aqui? Viro o trabalho com a linha para fora. E volto aqui fazendo ponto baixos. Tá, meninas? Então você vai seguir fazendo ponto baixos até lá do outro lado. Então eu vou fazer o meu aqui, ó. Vai dar os 10 ponto baixos. Aqui, ó. Fiz aqui, tá? Depois, quando você moldar tudo, arrumar bonitinho, ele se ajeita, tá? Não se preocupe. Então, aqui nós vamos fazer. Eu vou contar a carreira de ponto alto, tá? Que eu sempre falo que eu gosto de contar as carreiras de ponto alto. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Se você for por botão, você pode pôr botão aqui, tá? Nessa sétima carreira aqui, ó, eu sempre aconselho fazer nessa aqui, ó, na ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete, fazer aqui nesses dois carreira de ponto alto alongado, porque passa o botão. No começo do, do vídeo, né, apareceu a foto desse modelinho com botão. Então você pode pôr aqui botão nessas duas carreiras aqui na na seis e né, na sete, né, de ponto alto, ó uma de ponto alto, duas de ponto alto, três de ponto alto, quatro de ponto alto, cinco de ponto alto, seis de ponto alto e sete de ponto alto. Então nessas seis e sete faz carreira de ponto alto alongado se você for por botão. E nessa outra aqui ó é onde eu faço para ficar mais arredondadozinho, que daí vai ser quando eu voltar eu vou voltar para estar tá fazendo essa. Quando eu não vou por botão eu vou fazer ponto alto normal, certo? Eu vou fazer o meu quando eu estiver chegando nessa quantidade aqui dessa carreira de ponto alto aqui, da sétima, eu volto. Bom, meninas, ó. Já voltei aqui, ó, na carreira. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Tá? Já voltei aqui de ponto baixo, né? E agora eu vou fazer a última carreira. Então, aqui na última carreira eu faço um ponto baixo. Um meio ponto alto e sigo fazendo pontos altos. Tá? Só para deixar aquela ponta, aquela ponta lá arredondadazinha, né? E ara se eu quiser fazer essa parte aqui de da tira aqui de cima, de ponto baixo. Pode. Entendeu? Pode fazer. Eu só vou mostrar para você o tamanho que você tem que fazer. Agora que já tá faltando uma, duas casinhas, eu vou estar tá fazendo aqui um meio ponto baixo, ponto alto e um ponto baixo. E aí você já pode cortar e arrematar isso aqui. Certo? Se você quiser fazer essa carreira de ponto baixo, eu não sei quantas carreiras de ponto baixo você vai ter que fazer. Então eu vou medir aqui na fita métrica para você ter uma noção e você ir fazendo de ponto baixo, medindo Ó, tem 7,5. 7,5 centímetros aqui, ó. meio, tá vendo? Então, aí você vai fazendo de ponto baixo e vai medindo para poder dar o tamanho aí de, de. Desse tamanho aqui, dessa tira aqui da parte da frente. Bom, meninas, aqui tá quase pronto, né? Eu vou arrematar o meu aqui, vou esconder e vou voltar pra gente moldar. Bom, meninas, peguei aqui a palmilhinha, tá? Vou pôr aqui dentro do sapatinho. Então, né, meninas, se vocês forem fazer de botão, né? Já falei para vocês, essas duas últimas aqui, ó. essas duas penúltima e última aqui, né? Não sei. É aqui, ó. A de seis e a de 7, contando de ponto alto, faz de ponto alto alongado pro botão passar aqui dentro, porque daí a mamãe pode pôr aqui ou pode pôr aqui, conforme o pezinho do bebê, né? Então aí você vai pegar a sua misturinha borrifei e agora eu vou moldar. Tá? Vou moldar aqui, ajeita aqui a, a, a solinha. Aqui, ó. Gentei, daí eu viro aqui e joga tudo o sapatinho e <laughs> dou ajeitada aqui na parte de trás. Né? A parte da frente, eu sempre coloco o dedo e faço isso aqui, para os pontos ficar certinho. Então aí eu vou moldar, vou terminar de moldar o meu aqui, vou pôr para secar, você molda o seu e volto pra gente col tá colando o velcro. Bom, meninas, tá sequinho. E agora vamos colocar o velcro dele aqui, né? Então velcro, meninas. Você vai pegar essa parte mais fofinha, né? Vai arrumar aqui bonitinho, bem retinho. Esse aqui, meu, tá meio tortinho. Arrumei aqui. Pega uma tesoura boa de corte. Esse aqui, o, de, o espinhoso, você vai colocar ele aqui mais ou menos e vai cortar ele um milímetro menor do que o, o fofinho. Tá vendo? Um milímetro menor. Pouca coisa. Sabe? Menorzinho. Vou cortar o meu aqui, dejeitando. Ó, ele ficou aqui, ó. Vamos por assim, para você ter uma noção, ó. Tá vendo? Ó. Olha lá, um milímetro, né? E aí, você vai cortar essa borda dele aqui, que ele vem com uma bordinha, né? Só do, do espinhoso. Você vai cortar do espinhoso. Do espinhoso, você corta essa bordinha. Do fofinho, você não corta. Aí você vai colar ele aqui no meio, certinho, aqui do fofinho, e deixa assim, tá? Então, o primeiro que nós vamos colar é o fofinho. Deixa eu tirar aqui para vocês facilitar. Primeiro que vamos colar é o fofinho. Então, você vai pegar a cola de silicone ou a cola. Me perguntam se aquela é pega mil. Pode ser, pode ser, tá? Então, aí você passa aqui a cola de silicone. Bem nas beiradinhas mesmo do, do velcro, pra ele não ter perigo de soltar, né? De, de ficar uma... ficar assim e soltar, certo? Então, aí você passa bem aqui na bordinha, passa um pouquinho no meio. Gente, cuidado pra não sujar, porque eu já fiz uma melequeira e tive que fazer o sapatinho tudo de novo. Então, aí você vai nem pouquinho você vai vir aqui, ó. É, aqui é a última carreira, né? Então, para você ter a base, você vai mais ou menos no meio dela. No meio da última carreira de ponto alto. Então, aí, ó, vai ficar assim, ó. ó. E aí, você pode apoiar assim para você tá colando. Eu prefiro apoiar pro lado de cá, porque quando não sujar, se vai sujar, vai sujar aqui embaixo. Tá? A cola vai transbordar um pouquinho, é bom. Que transborde um pouquinho, porque daí vai ficar bem coladinho as, as voltinhas, aí você vai pegar o, o, o espinhento aqui, né? Vai por aqui, ó, coloque ele aqui, ó. Mas faz o seguinte: você não aperta ele, você só coloca ele, né? E se ele, ele não vai cair, porque ele já gruda. Então, você não aperta ele, você só coloca ele aqui. Aí, o que, que você vai fazer? Você vai pegar aqui, vai dar um pinguinho de cola nas quatro pontinhas dele. Só um pinguinho, tá? Só pra, pra você marcar lá do outro lado. Um pinguinho de cola nas quatro pontinhas. E aí você vai vir aqui, vai trazer o, a alcinha pro lado de cá. E aí você vê, eu fiz assim, tá? Fiz assim. Aí marquei aqui, mais ou menos. E tirei, mas eu vou mostrar pra vocês aonde que ele vai ficar. Aí, eu vou tirar ele daqui, tá? Tirei ele daqui. Lá ficou manchadinho dos quatro pinguinhos. Da onde ele vai ficar mais ou menos. Mas pra você basear aí. Basear, falou, basear, sei lá. Tô cortando aqui, tá Você vai pôr ele aqui, ó. No meio desse, dessa carreira aqui, ó. Uma, duas, no meio dela. Embaixo da, da... Aqui, ó. Uma, duas diminuição, né? Você vai pôr ele no meio, assim, no rumo da diminuição. Aí, você vai colar ele assim, ó. Entendeu? Ele assim. Mas, eu vou trazer mais pra perto para mostrar pra vocês. Ó, você vai vir aqui, ó. Mais ou menos no meio dessa carreira aqui. Da segunda carreira. E vai basear aqui, ó. Aqui tá a última diminuição, né? Então, você vai basear aqui pra você... Colar. Coloca retinho aqui, quando você for colar no meio e faz isso aqui, tá? Assim. Então, ele vai ficar embaixo da, da carreira aqui, ó, de ponto baixíssimo. Aqui um pouquinho de cola. Embaixo da carreira aqui do ponto baixíssimo. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Mas aí, se você não quiser vir no meio, pode vir aqui assim, ó. Não tem problema, tá vendo? Ó, assim. Então, vai ser. A localização vai ser para ele ficar retinho, vai ser essa carreira aqui, ó, é, essa diminuição, a primeira aqui, ó, daquelas 14, tá? Então eu vou passar aqui a, minha, a cola também. Passar a cola aqui também. Porque esse negócio depois que você cola, pra você tirar não dá certo, né, meninas? Colou já era. Então eu vou vir aqui eu sempre gosto de pegar uma pinça, mas eu nem sei onde tá a minha pinça aqui. Então eu vou pegar essa tesoura aqui. Porque vai não sujar aqui o sapatinho. Então eu vou vou por aqui. Vou localizar aqui a diminuição, tá aqui a diminuição. Isso aí quando você for fazendo, você vai ter que ver aí do seu, tá? E tomou. <laughs> Tomou porque já era, né? Então, aqui eu vou arrumar, ó, e vai colar. Passou aqui um pouquinho de cola. Eu tiro com a agulha, porque senão meu dedo vai é mais meleca ainda, né? Tiro o excesso com a ponta da agulha. Aí. E aí, você vai deixar ele colando aqui. Demora um pouquinho, certo? ou eu faço assim, assim e fico segurando um pouco até fixar, né? Eu coloco os dois dedos assim, ó, e faz assim na mão e fico esperando um pouquinho, tá? Depois que ele colou, que ele vai estar tá colado firmezinho, aí eu venho e coloco esse aqui do outro lado aqui, tá? Mas porque você vai precisar às vezes você precisa de abrir ele de alguma coisa então é melhor deixar secar certo? Então eu vou pegar o outro aqui. Pera aí, aqui é o que acabamos de fazer, e esse aqui é o outro, que eu já tava com ele pronto. Então, aí vou pôr aqui o velcro, e aí, ele vai ficar assim. Eu já vou correr o risco. E já vou fechar esse outro aqui também que eu quero ver os dois fechadinhos, como é que vai ficar. Eu não vi ainda. Eu, eu, já, eu não vi ele com velcro, né? Eu já vi ele com botão. Com botão eu já vi, já tinha feito no outro tom de azul. E aí, ficou assim. Ficou assim. Esse aqui tá mais. Tem que esperar secar direitinho essa correia aqui, não secou e aí você ajeita, então, aqui ó, vou puxar aqui, mas ó, ainda tá colando, gente. Não faça isso, viu? Que eu fechei errado, fechou torto. Agora sim, agora sim, agora pode ficar secando à vontade, aqui tá <laughs> e aí está pronto aqui, ó. O sapatinho rafa. Então ficou assim esse pezinho, esse outro ficou assim também. Ó. E aí meninas, na hora de pôr aqui um enfeitezinho, você vê qual vai ficar melhor, né? Se você for pôr de botão, o botão vai ficar mais ou menos aqui ou aqui, né? Isso aí vai, vai você que quando estiver fazendo. E área, ah, eu posso pôr outro detalhe aqui em cima? Pode, pode fazer aqui diferente aqui da parte de cima, pode. Pode fazer diferente. O que você achar melhor. Como você achar melhor. Certo? Eu sempre digo: eu venho aqui e dou dicas para vocês de como eu fiz. E aí vocês apregam as dicas e fazem o de vocês. Certo? Então, esse aqui é o sapatinho Rafa. Eu falo que ele é um modelinho unissex. É um modelinho unissex. Você pode fazer para menina? Pode. Né? Isso aí vai da sua criatividade, certo meninas? Então eu ainda não fiz maior. Caso eu faça maior, eu vou vir aqui, tá gravando para vocês mostrando aonde foi que eu modifiquei, o que eu fiz, certo? Bom meninas, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um modelinho bem simples e facinho para tá fazendo, para tá aí. É complementando o catálogo de modelinhos para vocês, façam, mostram para clientes que tem mais um modelinho novo. Lembrando, meninas, esse modelinho aqui, ó, eu acabei de ter uma ideia, deixa eu só caçar aqui onde ele tá. Você pode estar tá fazendo aí uma combinação de cores para Natal. Olha meu braço aparecendo na câmera. <laughs> pode estar tá fazendo aí. Lembra-se do Papai Noel, né? Todo mundo pediu, pediu para mim fazer um modelinho, tal, botinha. Tem a botinha Alejandro do meu canal. Pode estar tá fazendo, mudando a cor, certo? E colocando esse Papai Noel aqui de aplique. Você pode pôr esse Papai Noel aqui também. Olha que bacana! Se você fizer uma cor natalina aí, soladinho preto, corpinho vermelho, e aqui não sei preto. Aí vai da sua criatividade, né? Fica legal. Cadê o outro Papai Noel? Tá aqui. Então, aí, ó, eu acho que fica legalzinho sim aí, ó, modelinho de Natal, no caso, né? Você vai colar ele aqui. É claro que azul com esse negócio aqui vermelho não dá muito certo, né, Yara? Mas aí, se vocês forem fazer uma sugestão, tá aqui, ó, modelinho legal pra vocês, tá? Coloca de lado, coloca aqui em cima, ó, sei lá. Mas eu gostei mais aqui do lado. Então, a botinha Alejandro aí do canal também dá para você fazer ela nas cores do Natal e tá colocando esse Papai Noel. Botinha Bianca, aquela botinha escamada, pode estar tá fazendo aquele modelinho mudando as cores, né? Aí, vermelho, verde, branco, preto, colocando esse Papai Noel na lateral também. Então vocês têm vários modelos aí no canal que você pode estar tá pegando, fazendo, mudando a cor e aplicando esse Papai Noel aqui. Entendeu? Inclusive esse modelinho aqui, ó. Você pode fazer e colocar esse Papai Noelzinho aqui do na la lateral. Bom, meninas, esse Papai Noelzinho tá aí no canal, viu? Eu ensinei a fazer. Bom, meninas, é isso. Mais um modelinho para vocês acrescentar aí Apresentar para os clientes, entrar mais encomendas de jean já para vocês. Então, espero que tenham gostado. Façam posta lá no grupo Aprendendo Crochê, conharia Nascimento, para mim ver as variações de cores e ideias que vocês acabaram fazendo nele. E é isso. Beijos, meninas, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.